Hoje temos um salve aí para o Noob, beleza? Ele pediu aí para dar um salve também, então tá dito e partiu o gameplay. Galera, ultimamente tá curtindo um salve maroto mesmo, hein? Hoje nós vamos enfrentar... não sei. Eu tô pensando em fazer aquele lá do... que eu acho que é mais fácil, né? Que fica perto aqui do Alto Lord Wolnir. Chegamos, chegamos. Vamos dar um gás aqui, velho. Destruir a ponte. Rebenta aí, fi. Beleza. Eu tô com o braseiro aceso, velho. E como a maioria sabe, eu sou bem cuzão, né? Mas tá bom, tá bom. Se vir alguém, cara, a gente vai testar aquela espada lá. Agora eu vou fazer meu macete pra matar esse demônio aqui. Porque eu não vou passar sem matar ele. Eu da... mãe. É, bicho, ó. Não, eu não venho assim também, não, velho. Tá louco? Lazareto. Tá indo. Devagar, mas tá indo. Agora a gente já se prepara pra correr de novo. Vem aqui, isso é bom mesmo. Não, sem tacar fogo, né, velho? E ele vem, ó. Ele tá vindo? Tá mesmo. Cadê tu, Lê? Lazareto. Ih, ele voltou. Tá estranho, mas tão matando, né? Ai. Olha o Katana Cavaco que bem louco. Ih, ele agora veio bem louco mesmo. Ele acha que eu não tô vendo ele, né? Opa. Faltou aí, acho que um feijão ali. Ô, louco. Aí é marcação, hein? Filha da mãe, velho. Agora não mata. Impossível não matar. Já era. Amazing. Alma de demônio. É um mini boss esse. Não era boss. Por isso que ganhamos uma alma. Aqui, eu vou usar um Estus aqui, cara, pra não marcar tanto, né? Olé. Cara, foi. Karate Kid do caralho. Foi, Bafita. Que você vai dar de interessante pra nós? Lâmina negra. Uia. Se eu não me engano, essa espada é uma das top, hein? Das gatanas. Cadê os esqueletos que vão levantar aqui e morrer? Tem mais uma vida ainda. Que eu não ganhei alma. Agora eu ganhei. Passar meio chumbado aqui, velho. Tem item pra cá, não, né? Tem. Então vamos dar uma pausada aqui. Tem outro ali. Vai fora. Tem uma alma, cara. Olha só que filha da mãe. Matamos dois assim já. Vai fora. Ô, louco. Só desmontamos aqui só. Aí, matamos agora. O outro aqui vai reviver, não vai não? Já revive e morre. Tem uma mania de ficar engasgando tudo. Matamos tudo aqui, pelo menos, de baixo. Anel de bruxa. E não é mais um. Mas ok, né? Já tá valendo. Fogueira acesa, fogueira descansada. Prosseguindo. Ô, naipa. Agora, provavelmente, ou eu vou ser invadido ou alguma coisa do gênero. Impossível não ser invadido aqui. E tem aquela merda que vai me atirar. Lazareto. Eu falei. Sai daí. Ah, mas nem tá arrancando vida direito, cara. Não sei se pegou muito ou pegou pouco. Esqueci essa porra. Nossa, velho, acelera muito. Tem que pegar o escudo de desejos. Até onde eu sei, esse escudo também dá um bônus na hora do XP, na hora de ganhar mais almas. Vamos dar uma olhada aqui, só pra confirmar mesmo. Cadê o escudo dos desejos? Aqui, ó. Habilidade com arma. Equipa este escudo na mão esquerda, permite realizar a habilidade de arma de uma mão direita. Mas ele não dá almas extras? Sei lá, cara. Pega aquele fragmento ali, tá ligado? Eu vou acender a fogueira aqui, que tá mais perto aqui. Aí fica mais cegado. Será que eu mato esse bicho, cara? Só que pra me matar eu vou precisar de arco e flecha, velho. E falar em flecha, eu não tô com muitas flechas, não. Cadê meu arco e flecha agora? É, eu tenho 11 flechas, velho. Eu vou lá comprar flecha. Aproveitar e comprar flecha. Aí nós vem e mata esse bichão ali. Eu não vou matar, não, cara. Vai demorar demais, cara, no arco e flecha. Eu não vou matar, deixa quieto. Arregou. Eu peço desculpas ao senhor, à senhora, mas o rapaz arregou. As pessoas choram nas ruas. Mas mata ele no arco e flecha por aqui, ó. Mas vai demorar pra caralho. E ele vai dar um milagre. Por modas de preguiça, o produtor resolveu não fazer. Tem uma marca ali, parece que é de um NPC. Filha da puta. Eu vou chamar, cara, porque, né, eu quero garantir que eu vou matar esse bicho de primeira. É NPC, ó. Só pelo naipe, só pelo nome do bicho. Já dá pra ver que é NPC. Tá, vamos matar lá o boss, né? Já que tamo aí. Podia fazer, tipo, uma magia pra nós, né? Antes de enfrentar. Olha isso, eu vou ficar gastando fogo aqui, que nem louco. É hora do show. Tipo, ele é boss, mas não é boss, tá ligado? Ou é boss mesmo, sei lá. Ai, velho. Eu tenho que ficar perto dele, cara, porque eu sei que daí dá menos dano.
Ô, filho da mãe. Ih, vai explodir alguma coisa do gênero? Eu não tô ligado. Filho da mãe. Tá indo tranquilo, tá indo tranquilo. Não sei nem porque eu taquei fogo na arma, né? Se bem que ele já é fogo, o dano não vai ser muita coisa. A agulha do chicote podia bater de vez em quando. Se ela batesse, eu não ia reclamar, não. Filho da puta. Nossa. Eu não vou bater nele agora, que já que ele tá zonzeado, eu vou aproveitar e vou recuperar o HP e eu matei ele. Alma do Rei Demônio. Uhul. Vai embora, já matou, já era. Será que tem alguma coisa pra explorar assim, tipo... Tem uns cu aqui. Importante que matamos o boss já, né? Eu não vou explorar pra lá, cara. Porque pra lá é muito chato, é muito difícil, é muito complicado. É um puta de um labirinto. Além do mais, esse vídeo vai ficar um pouquinho curto. Mas o próximo vai ser aquele que todo mundo espera, né? Aquele que todo mundo aguarda. O Rei Sem Nome. Então, no mais é isso, né, galera? Se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like. Não esqueça de se inscrever no canal se não é inscrito ainda. Compartilhe com seus amigos para dar uma força pro canal. E a gente se vê na próxima, beleza? Valeu!